Deixa eu ver como é que está. Ih, vai cair na primeira. Vai chegar na tábua e vai cair. Quer ver só? Olha a tábua chegando aí. Pula e cai. Aí, pula e cai. Pula. Não, não caiu. Ah, caiu. Caiu. Esse rapaz, ele gosta de você. Ele gosta de você e já passou pela primeira. Passou pela segunda. Vai ganhar 100 reais. Vai. Agora sobe que você ganha 100. Aí agora vai ganhar 300. Pega por... Ai, não, se atrasou. Vai cair na primeira. Cai na primeira. Não caiu. Ih, caramba, tá tudo me contrariando hoje. Vai na segunda. Vai ganhar 100. Pula mais uma. Ai, não. Tá vendo como o filho foi ingrato? Tá vendo só, pai? Para de beber. Ai, caiu. Vai ganhar 200, né? Dá pra comprar uma dentadura? Com 200 não dá. Ai, caiu. Com 200 não dá. Ai, pula e cai. Ai, caiu. Caiu. Ostra, caiu. Ai, ó. Olha que papelão. Ó. Surfa, pula e cai. Legal, gostei da pose. Pula primeiro. Gostei da pose. Vai. Gostei da pose. Cai agora de novo. Aí. Que palhaçada. Esse vai ganhar 100, quer ver? Só tem estilo. Tem estilo. Aí, legal. Vai. Esse tem estilo. Vai, legal. Agora ganha 100. Ganha 100 e ganha 300. Já ganhou 100. Vai no 100. Vai. Agora espera um pouco. Corre. Então vai. Pega. Aê! Legal. Ganhou 300. Ganhou 300 reais. Muito bem. Falei que ele tinha estilo.